Vocês podem então explicar, por favor, para o pessoal, por que que tinha aquela estaca dentro do fofão? Aquilo ali era uma estrutura que nós desenvolvemos, porque na época você enchia o boneco, enchia com microesfera de isopor. Uhum. Né? Não tinha o enchimento que tem de fibra hoje. E aquilo ali era para manter a cabeça em pé. Como ele tem uma cabeça muito pesada, tem que ter uma estrutura para manter a cabeça no lugar. Uhum. E nós fizemos uma haste de plástico, né? Só que no formato ela tinha, não era pontiaguda, mas ela tinha um, uhum, né, para facilitar a penetração no corpo para fazer a montagem do produto. Então era a coluna do fofão, né? Para ele ficar estabilizado. Pra ele ficar estabilizado e ficar em pé e a cabeça não ficar caindo, uhum, porque o corpo era muito, muito mole. Saiu naquelas revistas que tem banca, tipo Contigo, sabe? Uhum. Que, uhum, que saiu essas matérias. E daí que espalhou, né? Porque na época não tinha a internet de hoje, né? Como que foi na época? Porque não tinha internet para poder falar, não, que era mentira. Uhum. Como que vocês fizeram na época para desmentir isso? Não foi nem desmentido. Nós não levamos em consideração. O produto vendia muito bem, então não precisou ser desmentido. Uhum. E vocês não sabem... Virou uma lenda urbana. E vocês não sabem de onde surgiu? Foi... Que eu me lembro, na época, foi no Norte. Né? Foi divulgado numa rádio. Né? Alguém comentou isso daí e depois soltaram numa rádio no Norte. E aí espalhou pelo Brasil inteiro. Pelo Brasil todo. E as pessoas chegaram a falar que estava acontecendo alguma coisa mesmo? Tipo que o boneco atacou alguma criança? Aconteceu não, das não, pessoas... O boneco está atacado, nada. Isso daí não. Isso ou não, que era só simplesmente mesmo... Simplesmente que a gente tinha colocado uma adaga para o produto. Era um pacto que a gente tinha, sim, feito. Uhum. Né? Colocou uma adaga para o produto vender mais. Entendi. Mas o produto já tinha vendido mais de 1 milhão de peças, uhum, e... E acabou virando uma das maiores lendas brasileiras. Sim, e eu gravei o vídeo mostrando, uhum, e ainda assim as pessoas continuaram acreditando. Continuam acreditando. Já. Mas então, ó, a gente tá aqui com eles, os caras que fizeram, que projetaram o fofão. Então, gente, é lenda, tá bom? É lenda. Obrigada, gente. Muito obrigada.